chegará o entardecer. Quando penso nas pessoas. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Queridos filhos e filhas, é quinta-feira eucarística. Graças e louvores se dêem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento, queridos filhos e filhas. Toca o sino, sacristão, para nosso Senhor Jesus Cristo, presente na hóstia santa, sacramentado em nossos altares. Filhos e filhas, nós estamos em plena novena São José Providenciai, a cada dia já manifestação de um testemunho, de uma graça recebida, de um testemunho dado. São José Providenciai, minha saudação a todos os que estão acompanhando nessa quinta eucarística. Rádio Evangelizar AM 1060, de onde tudo começa, AM 1430. Evangelizar FM 99.5, sinal de Deus em todo lugar. Em rede com 90,9, região norte de Santa Catarina e as rádios irmãs, cujos nomes cito neste momento. Jesus sacramentado, e hoje é a quarta quinta-feira, a quarta, pedindo na presença de Jesus, com intercessão de Nossa Senhora Augusta Rainha, com intercessão de São Miguel Arcanjo, protegei-nos e livrai-nos do mal, rezando hoje com a foto do Papa na mão, com a foto do padre da sua paróquia, às 19 horas pelo YouTube, já colocando essa intenção aqui. Minha saudação a todos que acompanham pela TV Evangelizar, sinal digital em todo o país, em várias cidades, canal aberto, e pelas plataformas digitais, o mundo inteiro. E é com grande alegria que saúdo a Rádio Tapera FM 104,9, Xorroxó, Bahia, experiência de Deus. Minha saudação a Liomar Brito Paraíso, Diocese Paulo Afonso, Dom Guido Zendron, Padre Jefferson Galdino. Minha saudação a Rádio Tapera FM 104,9, Xorroxó, Bahia. Filhos e filhas, vamos rezar, vamos suplicar. Hoje também dia de Santa Matilde, uma onomástica da minha avó materna. Vamos juntos? Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento, sacramento de piedade, sacramento de reconciliação, sacramento de amor, sacramento de alimento espiritual, sacramento, Senhor Jesus, que nos fala hoje com tanta autoridade algo que para nós é certeza, é esperança, é confiança. Pedi e recebereis, procurai e achareis, batei e a porta vos será aberta. Senhor, eu me apego e acredito no poder da oração. Eu me apego nessa palavra, Senhor. E creio que as orações, as preces e todo sussurro, toda lágrima feita na tua presença é atendida, Senhor. É ouvida. É por isso que retomo esta frase. Eu creio, Senhor, porque disseste, pedi e recebereis, procurai e achareis, batei e a porta vos será aberta. Eu sei que nem todo dia é claridade, Senhor, mas na oração eu vencerei. Há dias em que o sol se esconde atrás das nuvens e está nublado, mas o sol está lá. Eu creio.
Senhor, que tudo que pedirdes ao Pai em meu nome, Ele vo-lo concederá. São Tuas palavras, Senhor. Eu creio, e é por isso que sei. Porque disseste, todo aquele que pede, recebe. Senhor, escuta a minha prece hoje, agora. Qual a Tua prece, filho? Faça uma prece, por amor de Deus. Não subestime esse momento. Se você acredita em, se acredita em Deus, se acredita em nosso Senhor Jesus Cristo, qual a tua prece agora? Qual a prece que você faz agora? Eu creio, Senhor, tudo o que pedir eu receberei. Pode não ser do meu jeito, mas eu sei que o Senhor fará o melhor. Então faça a tua prece. Quem procura, encontra. Eu te procuro, Senhor, eu te desejo. E procuro fazer o certo. A quem bate, a porta se abrirá. Estou à porta e bato, Senhor. Bato para que me atenda em minha prece. Mais uma vez, eu não posso fazer isso por você, não. É você que tem que falar para Deus agora. Nem toda hora é fácil ter fé, isso é uma verdade. Mas o que você quer pedir para o Senhor? Qual é a tua cruz? Às vezes a tua cruz, filho, é uma fraqueza humana que temos que aprender a lidar, mas não adianta. Tem gente que é ogro, tem gente que é ogro demais, selvagem demais, e não adianta. Entra para um ouvido, passa para o outro, não adianta. Mas então, pelo amor de Deus, você quer que a vida vai te domesticar como? Com um câncer? Você quer chegar na beira do poço? Você quer chegar à beira da morte? Você quer perder tudo para depois, como filho pródigo, que é o evangelho de domingo, você se dá conta de que, ah, eu tinha e perdi, tô aqui comendo lavagem. Você vai querer experimentar o último fio de vida? Até quando você vai ser uma mula empacada? Até quando? Você vai esperar perder tudo, tudo, para depois querer correr atrás? O leite derramado não vai se recuperar. Olha o que o Senhor está dizendo, pedi e recebereis, peço uma graça pessoal, caramba. Se você não quer mudar, mude pelos outros. Pedi e recebereis, procurai e achareis. Batei, a porta vos será aberta. Essa é uma certeza. Então, se você se acha imutável, peça para Deus, Senhor, eu preciso mudar. Eu vou para o intervalo. Mas se quiser continuar como mula empacada, o problema é seu. Eu volto já. Queridos filhos e filhas, eu quero anunciar com grande alegria a nossa viagem missionária. É, eu quero ser um instrumento nos Estados Unidos. E já aviso, porque o pessoal, você pode avisar e os outros se organizarem. Meu abraço à BR-650, rádio ABR-650 AM e 102,1 FM. Dia 30 de abril, para que você saiba, será Flórida. Momento de espiritualidade, o poder oculto, às 19 horas, na Igreja Católica da Ressurreição, em Winter Garden, na Flórida, dia 2 de maio. Você tem todo acesso lá no Nossa Missão. Será em Nova Jersey, numa quinta-feira. Nova Jersey, povo, se organize. Momento de espiritualidade, intercessão e oração, às 19 horas, na Igreja São Luís, de Santa Luísium, em Nova Jersey. E toca o sino, sacristão, o retiro nos Estados Unidos. Gente, não deixa acontecer como foi aqui, que faltaram vagas. Pessoal dos Estados Unidos, se organize. 4 e 5, retiro nacional, que vai acontecer em Massachusetts, Estados Unidos, no Lynn Memorial Auditório, na cidade de Lynn, Massachusetts. Meu abraço, Padre Adriano.
Mais informação você encontra na página do Evangelizar é Preciso Missão Estados Unidos, facebook.com/missão USA. Filhos queridos, avise, divulgue. Escute esse testemunho, por favor. Eu sou Andressa, eu moro em Curitiba. Então, padre, eu usava droga desde os meus 15 anos. Usava droga, bebia, fiz minha mãe sofrer demais. Casei com 19 anos, padre, sofri tanto, meu ex-marido me batia muito, sabe? Depois larguei dele com 25 anos, voltei a usar droga e beber mais ainda do que eu já tava. Abandonei minhas filhas com a minha mãe. E assim, só na vida errada, minha mãe sofrendo, minhas filhas sofrendo. Até que encontrei esse meu marido, sabe? Ele nunca usou droga, bebe a cervejinha dele, mas ele me apoiou muito. Escuta, ele, gente. Minha sogra, também a mãe dele era abençoada. Ela me deu uma Bíblia, a partir dessa Bíblia eu comecei a ler a Bíblia. E comecei a escutar o Senhor. E sempre bebia, mas sempre pedindo, meu Deus, me tira dessa vida, eu quero cuidar da minha mãe, da minha filha, tô acabando com a minha vida, quero cuidar do meu filho, meu marido é um homem tão bom, e sempre escutando o Senhor, padre. Sim. Pois então, padre, hoje, graças a Deus, eu tô numa luta grande, mas não bebo mais, não uso mais droga, tô fazendo parte da liturgia da minha igreja, tô fazendo catequese, e quero fazer mais, quanto mais... Eu fazer parte da igreja, eu sei que Deus mais vai me abençoar. Quanto mais eu ajudar as pessoas, Deus vai mais me abençoar. E muito obrigado, padre. Que o Deus dê muita saúde para o senhor, muita saúde mesmo. E que o senhor continue salvando vidas, porque o senhor salva vidas, o senhor salvou minha vida. Esse dia eu fui na missa, eu queria tanto falar com o senhor, mas não consegui, infelizmente, mas ainda vou conseguir ainda. Uma hora eu vou conseguir, eu vou dar esse testemunho para o Senhor. Isso. Se Deus quiser, um abraço por agradecimento do Senhor ter salvado a minha vida com as suas palavras. Jesus. Que Deus dê muita saúde para o Senhor. Andressa, eu fico emocionado de ouvir você. Não que eu tenha salvado, não por isso, mas pela tua vida transformada, pela tua vida salva. E olha, Andressa, me permite até fazer um pouco de invasão da sua privacidade, que eu vou pegar o telefone, que para quem testemunha, o telefone fica. E minha equipe vai ligar para você, Andressa. Porque eu quero, não é só você, eu quero te dar um abraço. E eu quero que você dê esse testemunho aqui na igreja. Andressa. E eu queria que todos prestassem atenção. Sacristão, eu sei, não é perda de tempo, nós vamos soltar mais uma vez. E vou dizer por quê. Às vezes, meus irmãos, nós queremos que as coisas aconteçam instantaneamente. E ela representa uma luta contínua. Você percebeu? Ela, dos 15 anos, começou a usar drogas, bebia, usava drogas. E foi um processo. E quando a mãe dela... A mãe deu uma Bíblia, e ela começou a acompanhar este programa Experiência de Deus. Ela continuava bebendo. Drogas eu não prestei atenção, mas apareceu um homem na vida do bem, e ela continuava, mas rezando, até que a graça, ela se apoderou da graça. Hoje, você prestou atenção? Está na catequese. Hoje é da liturgia da comunidade. Uma vida salva em Deus. É por isso que eu sinto que a missão é essa. Salvar vidas. Palavras suas, Andressa. Palavras suas. E peço, Deus, me use o quanto quiser para salvar vidas. Se você não prestou atenção, preste atenção de novo. De uma filha pródiga que voltou a Deus, por Deus, e voltou à vida. Escute de novo. Eu sou Andressa, eu moro em Curitiba. Escuta, gente. Então, padre, eu usava droga desde os meus 15 anos. 15 anos. Usava droga, bebia, fiz minha mãe sofrer demais. Casei com 19 anos, padre, sofri tanto, meu ex-marido me batia muito, sabe?
Depois larguei dele com 25 anos, voltei a usar droga e beber mais ainda do que eu já tava. Abandonei minhas filhas com a minha mãe. E assim, só na vida errada, minha mãe sofrendo, minhas filhas sofrendo. Até que encontrei esse meu marido, sabe? Ele nunca usou droga, bebe a cervejinha dele, mas ele me apoiou muito. Ele, minha sogra, também a mãe dele era abençoada. Ela me deu uma Bíblia, a partir dessa Bíblia eu comecei Escuta. a ler a Bíblia e comecei a escutar o Senhor. E Amém. sempre bebia, mas sempre pedindo, meu Deus, me tira Escuta, dessa gente. vida, eu quero cuidar da minha mãe, da minha filha. Tô acabando com a minha vida, quero cuidar do meu filho. Meu marido é um homem tão bom e sempre escutando o Senhor, Padre. Pois então, Padre, hoje, graças a Deus, eu tô numa luta grande, mas não bebo mais, não uso Amém. mais droga. Amém. Tô fazendo parte da liturgia da minha igreja, tô fazendo catequese e quero fazer mais, mais. Quanto mais eu fazer parte da igreja, eu sei que Deus mais vai me abençoar. Quanto mais eu ajudar as pessoas, Deus vai mais me abençoar. E muito obrigado, Padre. Que o Deus dê Amém. muita saúde para o Senhor, muita saúde mesmo. E que o Senhor continue salvando vidas, porque o Senhor salva vidas, o Senhor salvou minha vida. Esse dia eu fui na missa, eu queria tanto falar com o Senhor, mas não consegui, infelizmente, mas ainda vou conseguir ainda. Uma hora eu vou conseguir, eu vou dar esse testemunho para o Senhor. Se Deus quiser, um abraço por agradecimento do Senhor ter salvado a minha vida com as suas palavras. Que Deus dê muita saúde para o Senhor. Amém, Andressa. Obrigado pelos desejos e votos de saúde, mas o céu se alegra pela volta à casa do Pai. Vidas salvas é nossa missão, salvar vidas em Cristo Jesus. Daiane, eu estou emocionado, Daiane, com esse testemunho da Andressa. Mas bom dia, bom dia. Bom dia, padre. Você Tudo fala bem? de onde, filha? Falo de Juara, Mato Grosso. E me escuta como? Pela Cidade FM. Pode falar, filha. Não vou tomar seu tempo, que agora se tornou curto ainda mais. Sim. Eu gostaria de pedir oração, por mim, por minha família, pela convivência aqui em casa, que não anda muito fácil. E também, para que eu consiga um emprego. Faz um mês que eu tô desempregada e a situação está bem apertada. Tá bom, e hoje Tem nós algo. estamos em plena São José Providencial e pedindo emprego. Hoje é quinta-feira eucarística. Você tem como acompanhar às 19 horas hoje? Pelo Tem sim. YouTube? Então eu vou esperar você com a foto do padre da sua paróquia. Eu já estou com uma foto aqui do Papa e do Papa. E pedir pela convivência na sua família, né? Sim. O que que está acontecendo? Eu e minha mãe, a gente não se entende muito bem, sabe? A recompensa acaba ficando um pouco difícil. Vamos rezar nessa intenção, tá, filha? Gente, eu vou para o intervalo, eu volto já. Volte comigo e a leitura orante da palavra de Deus. Eu e toda a obra evangelizar estaremos fazendo acontecer dia 19, que é terça-feira. Atenção, daqui a pouco. Você tem devoção como eu de São José? Daqui a pouco. Meu abraço, eu falava com Daiane de Juara, Mato Grosso, Rádio Cidade, a diretora Lucilene, a Diocese de Sinop, Dom Canísio Claus. Nós vamos para a leitura orante. Mas, gente, não esqueça esse testemunho da Andressa. Uma vida salva em Deus. Filhos queridos, o Papa nomeia hoje para a Diocese de Barra do Piauí, Volta Redonda. Nomeou Luiz Henrique da Silva Brito, Dom Luiz Henrique da Silva Brito, atualmente bispo auxiliar da Arquidiocese de São Sebastião do Rio de Janeiro. Dom Luiz Henrique sucederá a Dom Francisco Biazin. Portanto, nossa oração, felicitação a todos de Volta Redonda, Rio de Janeiro. Como eu disse, querido povo de Deus, atenção, atenção. Eu dizia, mas hoje, eu pedi agora e às 19 horas. Ontem, o Papa fez 6 anos de nomeação do pontificado. E pegar a foto de um padre. Alguém vai dizer, padre, que padre é esse? É Padre Odilon. Mas no Padre Odilon, eu quero trazer todos, eu não trouxe de um outro padre,
até para não desmerecer outros. Mas Padre Dilon é o padre que eu estou rezando, e por ele todos os colaboradores do santuário, padres colaboradores em confissões, em missas, em pregações, todos os padres que ajudam a obra evangelizar. E Padre Dilon, que para mim é um cerne, um exemplo, todo mundo sabe, meu grande carinho. E você? Não tem a foto do padre da sua paróquia? Faça como eu, recorta de um jornal se você não tem. E eu tenho do Papa Francisco. Agora, daqui a pouco nós vamos rezar, pedindo bênção e proteção. E às 19 horas, toca o sino, sacristão, pelo YouTube, ó. Pelo amor de Deus, se você tem internet, é só você pedir, se você não sabe fazer, que teu filho deixa lá pronto para você, rezando pela bênçãos pelo Papa e pelo padre da sua paróquia. Acredite. O padre vai agradecer, mesmo sem saber que você está rezando. Mas quando você encontrar ele, você vai dizer, ó, rezei hoje pelo Senhor. Tá bom? Bíblia aberta. Cartilha de oração. Palavras de Deus são de louvor. Palavras de Deus são de louvor. Salmo 37, gente. Salmo 37. E como o salmo é comprido, ontem eu já rezei uma parte, hoje eu separei em alguns blocos que nós faremos. E a começar, se você lembrar onde, eu sempre volto, versículo 5. Põe a sua vida nas mãos do Senhor, confie nele e ele agirá. Põe a sua vida na mão do Senhor. Versículo 22. Aqueles que são abençoados por Deus viverão em segurança na terra prometida. Mas os que ele amaldiçoou serão destruídos. Versículo 27. Afaste-se do mal. Faça o bem. E você sempre morará na terra prometida. Afaste-se do mal. Pois o Senhor ama aquilo que é direito e certo. Não abandona os seus servos. Ele sempre protege o seu povo, mas os descendentes dos maus serão destruídos. Você acha que a maldade fica impune? Você acha que as palavras ditas, as atitudes, o pecado nos deixa impune? Os bons possuirão a terra. Versículo 30. Eles dizem coisas sábias e sempre falam o que é direito e é certo. Guardam no coração a lei do Senhor e nunca se afastam dela. Versículo 34. E agora vem comigo em oração. Ponham a sua esperança no Senhor. Versículo 34. Senhor, a minha esperança está no Senhor. Obedeçam os mandamentos, Senhor, eu me ponho a obedecer-te. Ele lhes dará a honra de possuírem a terra prometida. E vocês verão os maus serem destruídos. O Senhor Deus salva do perigo os que são bons. E os protege nos tempos da aflição, Senhor. Eu sei que sou imperfeito. Eu sei que tenho falhas. Eu sei que tenho muito a crescer. Mas, Senhor, há dentro de mim um desejo de te seguir, aumente esse desejo. Eu sei que sou pecador, mas manda teu Espírito para me sentir mais atraído para as coisas de Deus. Senhor, protege-me no tempo de aflição. Senhor, protege-me no tempo de aflição. Senhor, fica comigo no tempo de aflição. Ó Senhor, me ajude, me livre. Os que procuram a sua proteção. Senhor, ajude-me livre, eu procuro a tua proteção. Eu preciso da tua proteção. E é por isso, Senhor, que peço a graça de ter consciência das minhas falhas, dos meus pecados. Ajude-me na aflição e pela tua presença em mim, me faça obedecer à tua vontade. Quebra, Senhor, esse coração duro.
quebra. Às vezes nós vamos deixando o coração endurecer, a cabeça vai ficando obtusa. Eu não sei o que acontece com o ser humano. Não cede. Mula empacada hoje me veio logo cedo. Pessoa que vai ficando amarga, só que não percebe que está entrando num ciclo destrutivo. Destrutivo. Um círculo de ruínas. A pessoa não percebe e vai provocando. Tem oportunidade de mudar, mas depois acaba. Invocamos o teu nome, Senhor, não só para pedir graças temporais, mas a maior graça é da transformação de nossas vidas. Então, se você hoje e ecoa no meu coração a voz daquela filha de Deus, que deixou seu nome com muita coragem, porque é de Curitiba, pode até ser conhecida na comunidade, Andressa, e peço que se alguém da comunidade ouviu, jamais faça qualquer piadinha da Andressa, hein? Pelo contrário, uma mulher de coragem, de fibra, que testemunhou para que eu e você nos perguntemos, será que nós não podemos passar por um processo também de transformação? Invocamos o teu nome, Senhor, invocamos o teu poder nesse momento. E o que você quer pedir a Deus? Sinceramente, eu queria que você não pedisse algo temporal agora. Depois você vai pedir em São José. O que você sente que está sendo uma resistência na tua vida? O que você sente? Olha, aqui eu não estou crescendo, aqui eu estou parado, eu estou empacado, eu estou paralisado. Senhor Deus, faça o que é preciso em minha vida, mas que eu possa crescer na vida espiritual. Senhor, eu coloco a minha segurança em Ti, a minha esperança em Ti. Eu coloco a minha vida nas Tuas mãos, Senhor. Põe a sua esperança no Senhor. Então, mentalize agora, faça um esforço. Mentalize um problema que você está vivendo, que você não está vendo solução. Por favor, algo em você, não pense nos outros. Porque é fácil rezar pelos outros. É fácil. Agora, rezar pela gente é porque primeiro admitimos que temos algo a ser mudado. Manifesta, Senhor, o Teu poder em minha vida. Manifesta, Senhor, o Teu poder em minha vida. Manifesta, Senhor, a Tua unção na minha vida. Eu invoco o Teu nome, Senhor. Eu invoco o Teu poder. Põe a Tua vida nas mãos de Deus. Confie nele e Ele o ajudará. Eu volto já. O salmo de hoje merece ser retomado. Mais uma vez, eu estou aqui com a foto do Papa Francisco, vou deixar aqui. Acho que o sacristão dá um jeito aí. E do padre da sua paróquia. Gente, reza. Nós precisamos muito rezar pelos padres, pela igreja. Eu estou na quarta semana, hoje às 19 horas. Fala para os teus amigos de grupo de oração, de gente da paróquia. Posso ser bem sincero, quem é a favor do padre e posso... Vou dizer, para quem é contra... Sempre tem os contra. Então diga assim, ó, já que você é contra, vamos rezar pelo padre. Não vai, não estou falando dos meus irmãos sacerdotes, estou falando de mim. Você pensa que eu não tenho quem me critica? Então vamos rezar pelos padres para a gente ser melhor, a igreja ser melhor. Aí sim somos igreja. Escuta esse testemunho, já vou falar de São José, já vou. Aqui é uma filha de Deus, de Pescaria Brava, Santa Catarina. Opa! Eu quero dizer que eu já recebi muitas graças. Segura lá, sacristão. Eu quero mandar um abraço lá para Araçá, os pescadores. Eu fiquei sabendo, pelo Zé do Araçá, não é? Que ele me acompanha e os pescadores em alto mar. Eu já sabia lá em Pernambuco, onde eu conheci o senhor Fernandinho. Agora, lá em Araçá, o pessoal acompanha no alto mar o programa. Aí, meu abraço a todos os pescadores que me acompanham e também aos que acompanham
nos caminhões, na boleia do caminhão. Vai lá, solta lá, pescaria brava. Olha, deve ser fácil pescar lá, não? Aqui é uma filha de Deus, de Pescaria Brava, Santa Catarina. Eu quero dizer que eu já recebi muitas graças. Escuto o padre pelo aplicativo do meu celular. Opa. Pela litoral de Maruí. Opa, quero litoral de Maruí. Que o meu esposo começou a beber, que perdeu 2 irmãos recém. E ele não assumia que bebia. Comecei a escutar o programa e pedir muitas orações para Santas Chagas e para Jesus, que ele visse que estava bebendo toda noite. E nós temos um barzinho. E ele chegava bêbado, incomodando. Eu dizia: tu está bêbado, meu marido. Ele: não, eu não bêbado. Chupava bala. E quando foi domingo, que fizeram uma festinha aqui de brincadeira de carnaval, ele bebeu e ficou mal. Mal mesmo. Igual gambá. E a graça veio. Ele assumiu que está bebendo. Olha. Graça recebida. Olha, é graça, gente. Testemunhada. Toca o sino, São Cristão. Filha de Deus, toca o sino. Você sabe por quê? Porque para quem luta contra o alcoolismo, o primeiro mais difícil passo é admitir que é alcoolista. Por isso que eu tenho batido, quem me acompanha na teologia da espiritualidade, tomar consciência do pecado. Tem gente que vai comer o pão que o diabo amassou ainda porque não admite os erros. E quando uma pessoa diz: eu errei, e ali foi, ela assumiu: filha, é realmente um momento de graça. Continuo rezando por você, viu, filha? Que acompanha lá pela litoral de Maruí, Santa Catarina. Filhos e filhas, você sabe a minha devoção a São José. São José dormindo. Por isso, nós estamos no terceiro dia. Perdão, no quarto dia. Mas dia, eu vou para o Rio de Janeiro, se sabe, volto. E terça-feira é dia de São José. E nós estamos preparando como obra, porque São José é nosso protetor, uma programação toda especial, rádio e TV. Eu quero que você acorde com São José e vá dormir rezando São José. A FM, AM, dentro do possível, vai estar conectado nesse pool. Lembrando, 7:30 da manhã, São José, missa com Dom Francisco. 8:15, São José, 9:00, fé e vida especial, São José, rádio e televisão. Às 10:00, um programa especial aqui sobre São José. Às 11:00, eu saio daqui numa carreira para ir especial de São José, na novena das Santas Chagas ao vivo. Depois, a Santa Missa, eu estarei também presidindo. Às 14:00, programa Hora do Associado, sabe, Padre José Neto, nós vamos ter Ironi Spudaro, nós vamos ter o dia todo de oração. Eu estarei ao vivo às 15:00 com o Terço das Santas Chagas, direto do Santuário, Rádio e TV São José. Depois, A Poder de Deus, com Ironi Spudaro, às 18:00, Terço Mariano, às 19:00, filme A Escada de São José, e à meia-noite, eu já vi esses dois filmes. São José, o pai de Jesus. São José, rogai por nós. Vai ser o dia de São José. Gente, e você sabia que já tem um São José? Só para contar a criatividade. Um homem vestido de São José andando pelas ruas de Curitiba. Eu posso pedir? Se você encontrá-lo, tire uma foto e põe no Facebook para mim. Eu já tenho algumas. Está andando, provocando o povo que olha a chama de louco. Está andando. São José andando pelas ruas de Curitiba, pelos parques. São José, protetor, rogai por nós. Mariana, que a paz de Nosso Senhor esteja com você. Amém. Deus abençoe, Mariana. Você fala Amém. De onde, filha? Eu falo de Nova Serrana, Minas Gerais. Meu abraço a Nova Serrana, Minas Gerais. Como que você me acompanha? Eu acompanho pela 96 FM de Nova Serrana. Meu abraço, Nova Serrana, 96 FM. Diga lá, Mariana. É, padre, eu queria pedir ao senhor uma oração pelo meu esposo, porque ele está com problema na garganta. Ah. E aí fez uns exames, o médico olhou o exame e não viu o que estava acontecendo. Só que ele está perdendo a voz. Aí, inclusive, aí o médico foi pedir um exame mais detalhado. E agora ele está indo lá nesse momento, ele está indo no médico para o exame. Tá certo. Como é que é o nome do marido? É Aureliano. Você está preocupada, não está? Estou muito
preocupada. Então nós vamos rezar agora para todos os que estão na mesma situação da Aureliano, com um diagnóstico incerto, com um exame impreciso. Vamos rezar pelos médicos. Isso. E vamos rezar para que o tratamento possa surtir efeito. Vamos juntos em nome do Pai. Em nome do Pai. Do Filho. Do Espírito Santo. Amém. Ó Deus. Repita. Ó Deus. Senhor Jesus das Santas Chagas. Eu peço uma gota do teu sangue. Eu peço uma gota do teu sangue. Sobre o meu marido Aureliano. Sobre o meu marido Aureliano. E o Espírito Santo. Sobre os médicos. Dai o diagnóstico certo, Senhor. E que os remédios surtam os efeitos. Senhor, uma gota do teu sangue. E meu marido será curado. Continue em oração, Senhor. Eu te peço para outros, mulheres e homens que estão na mesma situação, que uma porção redobrada do teu Espírito Santo esteja naqueles que estão fazendo agora diagnósticos, que estão agora fazendo exames, que estão indo para a mesa cirúrgica. Senhor, nós te pedimos para que seja dado o diagnóstico certo, os remédios prescritos e sejam curados. Amém. Mariana. Oi. Lembre-se depois de ligar e testemunhar a graça de Deus. Padre, eu queria pedir oração também pelos meus filhos, Marcos Alexandre, a Marlúcia e a Ana Clara. Tô anotando. E as duas netinhas, Maria Cecília e Maria Eduarda. Anotei, querida. E aí eu queria pedir oração para minha amiga Marivone, que ela está recuperando uma cirurgia que ela fez esses dias. Tá bom. E para o meu amigo Gipso, Marizete também, e por todas as pessoas de nossa cidade, tá. Porque está muito desemprego, tá. E pelo padre da minha paróquia, João Luiz Galvão. João Luiz, eu ia perguntar, e você tem uma foto dele? Tem, sim. E você vai tá com ele para a gente rezar agora. E às 19 horas, você vai fazer a oração? Vou, sim. Eu estou acompanhando todas as quintas-feiras. Isso, filha. Gente, rezar pelos sacerdotes, dizia Santa Teresinha. Rezar pelo Papa. Rezar pela Igreja. Ela precisa, sim, um processo de cura interior. Mas ela precisa de muita proteção. Eu acredito nisso. É nossa missão rezar. Porque há muitas almas a serem salvas. Eu vou para o intervalo, eu volto já. Eu me despeço mostrando a linda camiseta da As Muralhas Vão Cair. Já cheguei, então já chegou para mim, então significa Recife. Adquiram a camiseta oficial do Sexto Evangelizar. Eu volto já. Queridos filhos, parabéns hoje à Rádio Cidade FM 87,9, Ivaté, Paraná, Rádio Medianeira FM 87,9, Santa Mariana, Rádio Tâmara FM 105,9, Nova Esperança, Paraná. Filhos queridos, portanto, quero lembrar, hoje às 19 horas, já falei, mas lembrar que amanhã é sexta, sábado estarei com a missa no Rio de Janeiro, na paróquia São José da Lagoa. Lembrando, dia 17, Nova Iguaçu, povo de Deus, Rio de Janeiro. Eita, tô derrubando tudo aqui. Rio de Janeiro, Nova Iguaçu, você já adquiriu o seu convite? Você já adquiriu o seu convite para estar em Nova Iguaçu às 11 horas? Espero o Rio de Janeiro, vocês. Dia 19 de março, como eu falei, nós teremos uma programação intensa, mais que intensa, de São José, Rádio e TV. E eu estarei às 19 horas, Padre Verdade, confirmadíssimo, em São José dos Pinhais, na rua 15 de novembro, em São José dos Pinhais, missa dos 325 anos, no município São José dos Pinhais. De fato, aconteceu o que eu tanto queria. E, gente,
As camisetas, não esqueça, adquira. Do sexto evangelizar é preciso, as muralhas vão cair. As muralhas vão cair, já tem uma aqui, ó. É a minha que eu vou aparecer lá. Adquira a sua na Igreja do Espírito Santo, em todas as casas da Obra de Maria e nas edições paulinas. E marque mais do que isso a sua presença. Quais as muralhas que você quer que caia? Filhos e filhas, vamos agora rezar pelos sacerdotes. Senhor, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, amém. Senhor, eu te peço por todos os sacerdotes. Peço bênção e proteção pela Igreja. Peço bênção e proteção para o Santo Padre, o Papa Francisco. Ó Deus, protegei a tua Igreja, purificando e santificando-a contra todos os ataques do inimigo. Diga o nome do padre da sua paróquia. E eu, quando digo agora, Padre Odilon, está na minha mão a foto dele. Rezo por todos os colaboradores do santuário e da obra evangelizar. Nossa Senhora, Augusta Rainha, protegei a Igreja que é do teu Filho Jesus. São Miguel Arcanjo, protetor da Igreja, guardai, protegei, santificai. Dai santidade, dai unção à Igreja, povo de Deus, a todas as instâncias. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Agora foi o começo e nós concluímos a noite. É o dia de oração por eles. Filhos queridos, vamos à novena. São José, providenciai, quarto dia. É ser Igreja, gente. Se não for Igreja, não há sentido de ser. São José, providenciai. Ó glorioso São José, a quem foi dado o poder de tornar possíveis as coisas humanamente impossíveis. Vinde em nosso auxílio em nossas dificuldades, em que nos achamos. Tomai sob a vossa proteção a causa que vos confiamos, para que tenha uma solução favorável. Coloque. Qual a solução favorável? Agora sim, temporal. Você percebeu? Cada dia é graça já recebida. Que seja hoje o teu dia. São José, muito amado, em vós depositamos toda a nossa confiança, já que tudo podeis junto a Jesus e Maria. Mostrai-nos a vossa constante e igual proteção ao vosso poder. São José, a quem Deus confiou o cuidado da Sagrada Família, protegei, amparai, providenciai esta causa que peço agora, mais uma vez. Qual é a causa que você pede agora? E o Senhor começou dizendo: pedi, recebereis, procurai e achareis. Saúde física e psíquica, São José, providenciai. Emprego, São José, providenciai. Cura das feridas da alma, São José, providenciai. Harmonia na vida familiar, São José, providenciai. Restauração do matrimônio, São José, providenciai. Solução na justiça, São José, providenciai. Amparo na velhice, São José, providenciai. O pão nosso de cada dia, São José, providenciai. Estabilidade na vida financeira, São José, providenciai. Diga agora o que você quer pedir agora. São José, providenciai. São José, providenciai. São José, providenciai. Eu vou para a bênção. E nessa bênção, eu escolhi falar agora sobre a tragédia que aconteceu em Suzano. Rezar pelas vítimas. Rezar pelos que cometeram tamanha atrocidade, sim. Filhos, é verdade que é uma atrocidade. Mas, se quer um conselho, pare de ficar mandando aqueles vídeos. Em nada forma consciência. Cuidado com o sensacionalismo em cima da carnicida. O que devemos é rezar e pedir que não haja outra situação em Suzano no Brasil.
E sabemos que isso começa numa família cristã, numa sociedade cristã, numa sociedade onde os valores são observados. E é nesse sentido que deixei, não como sensacionalismo, mas uma oração e uma bênção para todas as famílias, para a cidade de Suzano, para as vítimas, para os que sofrem. Mas rezar para que realmente haja uma volta para Deus. Vejo naquilo resquícios profundos do pecado original, dilacerado em pessoas que não se levaram por Deus. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoai a água, a roupa dos enfermos, as fotos de família. Abençoai as crianças que estão inocentemente nas escolas. Protegei de todos os perigos. E hoje nós vamos rezar, hoje, pelo Papa, pelo Padre e pela proteção das crianças nas escolas. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Evangelizar é preciso. Ainda que sem ter palavras, eu faria.